Oi, gente, tudo bem? Sou Giovana Guido, nutricionista esportiva, e hoje eu quero te contar quatro estratégias atuais que eu tenho usado para me auxiliar no processo de aumento de massa muscular. Eu tenho enfrentado essa jornada faz alguns anos aí, eu sou do biotipo ectomorfo, mais magrinha, então é aquela dificuldade, né, para treinar mais, para comer mais, para desenvolver músculos mais volumosos. Mas também na luta, tem que ter paciência, tem que ter disciplina, não é fácil para ninguém, de forma natural é ainda mais demorado, ainda mais difícil. Mas com certeza compensa ser mais saudável, ser mais natural. Por mais que a gente não atinja aquele físico dos sonhos que a gente quer, o legal é gostar da jornada, gostar de fazer as coisas que vão te trazer resultado pouco a pouco. Então, sem pressa, sem ansiedade. Mas eu quero compartilhar quatro coisas que eu tenho feito aí nos últimos meses que tem me ajudado pouco a pouco a ganhar gramas na balança, quilos na balança com o passar do tempo e me ajudado a atingir meus objetivos de ganho de peso de forma saudável, de ganho de massa muscular, tá? Então pega papel e caneta aí, bora anotar, eu já fiz meu roteirinho aqui pra eu lembrar das coisas e eu vou compartilhar com vocês, tá? Primeiro, vamos começar a falar de treinamento. Vou contar um pouquinho da minha rotina, como que eu faço e alguns cuidados que eu tenho tomado, porque os anos vão passando, a gente tem que tomar certos cuidados. Quando a gente tem 20, 30 anos, você, né, não se preocupa com muitas coisas, não. Eu já tenho 39, então é hora de começar a cuidar. A gente já sente algumas coisas diferentes, a gente já tem que tomar certos cuidados, então eu vou falar sobre isso também, tá? Então bora lá. Eu faço musculação, só musculação, não faço crossfit, não faço outros esportes, só musculação. A minha treinadora, eu faço consultoria online com a Bela Fagundes. O Instagram dela é @BelaFagundes. Ela faz consultoria online para pessoas do mundo todo. Ela está no Brasil, eu estou aqui nos Estados Unidos, mas ela me acompanha já tem vários anos. Super indico o trabalho dela, vou deixar o contato dela aí de e-mail, de WhatsApp, quem tiver interesse. Ela é maravilhosa, ela tem me ajudado muito, me ensinado muito. Antes de eu ficar grávida, durante a gravidez, pós-parto e agora pós-parto tardio, 2 anos já, para voltar nesse processo de aumento de massa muscular. A Bela tem pedido para eu treinar de 5 a 6 vezes por semana musculação. Geralmente eu vou a 6 vezes. Tem semana que eu tô muito cansada, muito exausta, então eu também tento ouvir um pouco meu corpo. E é bom diferenciar preguiça de cansaço mesmo, físico. Às vezes você sente até uma dor articular, aquela exaustão. Então eu tiro um dia de folga a mais. Mas eu tento ir a 6 vezes por semana. Por que que ela me botou pra treinar 6 vezes por semana? É bastante, né? Pra aumentar o volume de treino. Quem é muito magrinho, como eu, talvez como você, precisa de um volume de treino maior. Então, o que isso significa? Treinar cada músculo mais vezes na semana. Então, muitas vezes, depende, se você tá tendo resultado treinando certo músculo uma vez por semana, ótimo, é o suficiente. Mas pra mim, por exemplo, não é. A gente já fez testes no passado, onde eu tive o meu melhor desenvolvimento muscular foi treinando os músculos mais vezes por semana. Então, pra mim, não basta treinar glúteo uma vez por semana, ou fazer pernas uma vez por semana, ou ombros uma vez por semana, não. Tem que fazer 2, 3 vezes. Então, por isso que eu treino um dia de inferiores, um dia de superiores, um dia inferiores, um dia superiores. E aí, em cada treino, ela faz uma divisão específica pra mim. Ela pega os pontos onde eu preciso melhorar. Por isso que é legal ter o acompanhamento de um treinador. Por exemplo, a gente tem focado bastante atualmente em costas, ombros, glúteos e quadríceps. Antes eu focava mais em posterior de coxa. Mas eu percebi, não sei porquê, talvez tenha sido por causa da gestação, eu perdi bastante volume e densidade nos meus quadríceps. Eu tinha um quadríceps um pouco melhor antes de ficar grávida, mas eles reduziram muito, eu perdi densidade. Então, nesses últimos 2 meses, a gente voltou a focar nisso. Então, por exemplo, nos treinos de inferiores, é claro que eu faço exercícios que trabalha tudo. Glúteos, posteriores, quadríceps e panturrilha, etc. Panturrilha eu tenho focado também, que eu tô com umas perninha de saracura. Emagreci muito, né? Então, a gente foca nisso. Então, eu faço esses exercícios que pegam todos os músculos, mas ela coloca alguns exercícios específicos. Ela tem colocado alguns unilaterais também, o que tem sido bem legal. E além do treino de musculação,
Uma coisa muito interessante, como eu falei, o negócio da idade, né? Não basta só chegar na academia e começar a tacar peso e começar a treinar pesado. Não, eu tenho tomado muito cuidado com articulações. Depois dos 40, 50, as chances de você desenvolver um problema articular, as chances de você desenvolver uma lesão são muito mais fáceis. Então, se já é difícil, né, ter resultado treinando com saúde, imagina se você pega uma lesão muscular, uma lesão articular. Aí complicou tudo. Então, a Bela coloca treinos de mobilidade. É um treininho rápido, né? Antes do treino, não faço alongamento antes do treino. Eu faço exercício de mobilidade antes do treino. E à noite, em casa, geralmente eu faço antes de dormir, um treininho de flexibilidade, que seria um alongamento, só que alongamentos mais longos, onde eu seguro mais, onde eu desafio. Fio, né? Não é só fazer assim, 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 assim. Não. Você vai ali na perna ou no braço, que seja o que você vai alongar, e vai doer. Porque você tem que forçar para desenvolver essa flexibilidade. Então é um treininho que eu faço geralmente em 10 minutinhos, às vezes 15, quando eu tô mais inspirada. Mas isso ajuda muito no desenvolvimento muscular também e na prevenção de lesões. Muito importante para quem já passou dos 40. Outra coisa que eu tenho usado, ó, vou mostrar aqui para vocês, para ajudar na saúde articular e recuperação muscular, é o meu suplemento X-Omega. É um composto anti-inflamatório, eu lancei recentemente na minha marca G Brasil Fit. Ele tem óleo de peixe, cúrcuma, vitamina D e magnésio de malato. Gente, suplemento essencial para todo mundo, na verdade, que treina, quer se cuidar e quer ter mais saúde, mas principalmente para quem já passou de 40, 50, 60. Por quê? Ele ajuda muito a reduzir dores articulares, dores musculares, ajuda a reduzir a inflamação do corpo. Se você tem alguma doença, algum problema de saúde, vai ajudar a desenvolver os sintomas. Quando a gente está muito inflamado, tudo piora, né? Você tem mais sintomas, mais dores, você tem mais dificuldade às vezes de treinar, de fazer suas atividades do dia a dia. O X-Omega, você vai usar 3 cápsulas. Eu uso 3 cápsulas geralmente na hora do almoço, às vezes eu uso pós-treino. Depende ali da minha rotina, eu gosto bastante de usar pós-treino por conta do efeito anti-inflamatório natural. Ele não é igual anti-inflamatório remédio, é proibido tomar anti-inflamatório remédio depois do treino, tá? Senão você vai reduzir muito o seu processo de recuperação natural. Mas o anti-inflamatório natural, como óleo de peixe, a cúrcuma, eles não têm efeito forte de remédio relaxante muscular, mas eles ajudam o seu músculo a se recuperar naturalmente. Mesma coisa com articulações. Quando a gente faz um treino mais pesado, você tem aquela pressão na articulação, né? Então experimentem, gente. Eu tenho usado o X-Omega desde que a gente lançou, que foi agora em abril, desde abril de 2023 até agora, eu uso todo santo dia, 3 cápsulas ao dia. E aí quando eu tô com muita dor, às vezes dor de cabeça, dor na nuca, dor nas pernas, às vezes nem é dor de treino, é dor de tensão muscular mesmo, de nódulo muscular, eu tomo 6 ao dia. E aí geralmente dá uma aliviada no final do dia, maravilhoso, gente. Temos recebido vários depoimentos do X-Omega de pessoas que nos primeiros dias, no primeiro mês, já viu o resultado, tá? Você compra no site da minha marca, gbrasilfit.com.br, ou no Mercado Livre. É só digitar lá, ó, X-Omega, gbrasilfit, tem lá no Mercado Livre também. Esse potinho aqui dura 20 dias, você vai usar 3 cápsulas ao dia, ele tem 60 cápsulas, então se você já quiser prolongar no site, a gente tem a opção de comprar 2 potes, 3 potes com desconto, frete grátis, tem presente, então facilita aí pra você que quer usar sempre. Tá bom? Segunda coisa, gente, que eu tenho feito pra me ajudar aí a ganhar peso de forma saudável, massa muscular. Isso eu sempre falo, é engraçado, né? Comer mesmo sem ter fome, tem uma programação ali da sua alimentação, não é comer quando quer, porque isso não vai funcionar, principalmente quem é mais magrinho, um ectomorfo, porque a gente não tem muita fome naturalmente. Se você tem bastante fome, ótimo, aproveita, coma, treina muito, que você vai ganhar massa muscular mais rapidamente. Mas o que tem, principalmente de mulher, né? Que não tem tanta fome, você come, você fica bem ali por 3, 4, às vezes até 5 horas, dependendo se você comeu bastante. Mas é importante você seguir um agendamento ali, né? Uma rotina de cardápio para você não ficar pulando refeições, porque pular refeições é o que te fará ficar estagnado, até perder peso e monitorar bastante as suas proteínas. Muitas vezes a gente consegue bater carboidrato, consegue bater gordura, só que proteína é o mais difícil. Geralmente a nutrição esportiva indica ao redor de 2 gramas de proteína por dia. Às vezes um pouquinho menos, às vezes um pouquinho mais. O fato de você estar consumindo mais calorias e mais carbos é legal para otimizar a absorção da proteína. Então às vezes, mesmo que você não bateu seus 2 gramas ao dia,
Tudo bem se for só um pouquinho menos, porque só o fato de você estar consumindo mais calorias, você vai otimizar a absorção daquelas proteínas. Mas, por exemplo, eu tô pesando ao redor de 55 quilos, eu acho. Então, eu tenho que ter 2 gramas por quilo de peso por dia. Então, quem tem 50 quilos, por exemplo, ao redor de 100 gramas de proteína. 55, aí é igual, faz a matemática aí. Eu sou péssima de matemática. 110? 110 gramas. Só que lembra, um filé de frango, 100 gramas de filé de frango, não tem 100 gramas de proteína. Tem muita gente que acha isso. Não. Um filé de frango de 100 gramas tem 20, 22 gramas de proteína. Então, um scoop de whey tem de 20 a 24 gramas de proteína, às vezes até menos, dependendo, né, da marca e tal. Um ovo tem 6 gramas de proteína. Então pensa, né, pra você comer um filé de frango, às vezes já ficou saciado, que você comeu outras coisas junto, né, carbo, gordura e tal, mas você só consumiu 20, 22 gramas de proteína, ainda falta quase 100 gramas ao longo do dia. Então por isso que tem que fracionar bem as refeições, comer várias vezes ao dia, comer mesmo sem ter fome, tá? É uma coisa que me ajuda muito, são as enzimas digestivas. Eu geralmente compro manipulado, compro aqui nos Estados Unidos, eles têm, né. Eu esqueci a minha ali, tá lá na gaveta do suplemento. Eles têm uns potes de enzimas que eu compro e vou usando junto com as refeições. Por quê? As enzimas, elas ajudam a quebrar a proteína que você come, o carbo, a gordura, para que você possa digerir aquilo mais rápido. Então, dali 2 ou 3 horas, você já digeriu uma refeição grande, muitas vezes. Porque se você é como eu, que come, né, um pratão de comida e fica 4 horas, 5 horas cheio, você vai ter dificuldade de bater suas calorias do dia, ter dificuldade de bater suas proteínas do dia. Então, pega essa dica aí. Terceira coisa que eu tenho feito, ainda falando em calorias e proteínas, uso de hipercalórico. Eu vou mostrar pra vocês aí com um pouco mais de detalhes o hipercalórico que eu tenho usado. Ó, gente, depois de muito fuçar por aí nos hipercalóricos disponíveis, esse aqui foi o melhor que eu achei, a melhor composição, os melhores ingredientes, a melhor qualidade, sem aqquele monte de açúcar, maltodextrina, dextrose, que muitos hipercalóricos por aí tem. Então, antes de comprar um produto, tem que dar uma olhada. Esse aqui é o Animal Meal. Ele foi desenvolvido pelo Evan Santopani. Ele é atleta, tem as costas dele aqui, ó. Cabeça, as costas. Ele é atleta da Animal. Animal é uma companhia conjunta com a Universal Nutrition, né? Aqui dos Estados Unidos. Eu não sei se esse produto está disponível no Brasil, na Europa, na Austrália. Tem a galera que me segue, né, de todas as partes do mundo. Eu não sei. Quem estiver aqui nos Estados Unidos, eu vou deixar o link para comprar no Amazon, tá? Vou deixar linkado aí abaixo para quem tiver interesse. Então, ele foi desenvolvido pelo Evan. O Evan, ele é maravilhoso. Inclusive, quem conseguir acompanhar bem vídeos em inglês, sigam o canal dele do YouTube. Ele é super bacana, super engraçado, apesar de ser gigante, né, tipo o Jay Cutler. Ele tem muito conhecimento de nutrição, ele cozinha super bem, ele mostra a cozinha dele, as receitas, ele dá várias dicas de dieta, de treino. Eu adoro ele. Ele é um atleta, assim, bem sério, sabe, bem inteligente, bem focado. Então eu gosto bastante. E ele ajudou a Animal a desenvolver o Animal Meal, que é um hipercalórico. Então ele tem proteína, carboidrato e gordura. Geralmente os hipercalóricos têm esses três. Alguns hipercalóricos só têm proteína e carboidrato, basicamente. Mas o Animal Meal tem gordura também. Aí se você olhar aqui, tem a tabela nutricional, né? São 2 scoops. Tem 500 calorias, tem 14 de gordura, tem bastante sódio, né? Mas quem quer ganhar massa muscular, é até interessante ter mais sódio na alimentação, para dar aquela inchada na musculatura. Sem exagero, né? Carboidrato 49 e proteína 45, 2 scoops ao dia. Aí, ó, aqui tem a tabela de aminoácidos e ingredientes aqui, ó. Não sei se vai dar pra ler muito bem daí. Ele tem um blend proteico, Animal Meal Protein Blend. Ele não tem proteína do leite, tá? Isso que é interessante. Eu não gosto de consumir whey protein todo dia, porque vem do leite. E eu não gosto de consumir leite todo dia na minha alimentação. Então, eu tenho whey aqui em casa, mas eu intercalo entre whey, proteína vegana, bife às vezes, né? Então, ele tem um blend que tem proteína vegana, né, da ervilha. Aí tem proteína da clara do ovo, albumina. Aí tem o ovo todo seco,
proteína do ovo completa e a proteína da carne, que é o beef protein. Aí tem um blend de carboidratos, batata doce em pó, tem o amido da ervilha, tem um pouquinho da tapioca e tem um pouquinho de aveia. E aí ele tem azeite de oliva em pó, que é a fonte de gordura, sabores naturais, ele tem adoçante mais naturais também, ó, que é o monk fruit, e a base de stevia, né? Steviol glycosides. Então, ele não tem sucralose, ele não tem aspartame, grande parte dos suplementos tem sucralose. Então, tudo bem consumir um pouco de sucralose aqui e ali, mas sem exagero, esses adoçantes são bem melhores, stevia e monk fruit, tá? Então, eu adoro esse produto, eu consumo todos os dias, eu coloco no meu shake proteico, eu não consigo consumir as duas medidas ao dia, é muita coisa pra mim, né? Eu peso 50 e pouquinhos quilos, então, geralmente, eu costumo usar uma medida ao dia, o que já me ajuda, querendo ou não. Já me ajuda a dar um up ali, em complemento com a dieta. Então, quem tiver interesse, vou deixar o link aí do Amazon. Ele é um produto um pouquinho mais caro do que os normais, então, eu, por exemplo, às vezes, deixo de comprar outras coisas, deixo de comprar, né, uma comida fora, uma maquiagem, às vezes uma bolsa, um sapato, pra investir em suplementação. Eu adoro. E deem uma olhada lá no canal do Evan também, ele é muito engraçado, ele é super bacana. Ele tá no Instagram também. E quarta estratégia que eu tenho usado para me ajudar nesse processo de aumento de massa muscular. Então, além da suplementação, com o meu ex-ômega, com o hipercalórico, eu tenho usado creatina. Creatina é das antigas, né? Tenho certeza que você já usou, você usa e realmente ajuda muito no aumento de força. Pra quem não sabe muito, não é que você vai tomar creatina e vai ficar musculoso, não. Creatina te ajuda a ter mais força pra treinar. Então, você treinando mais pesado, com mais intensidade e recuperando bem, não adianta só treinar pesado e não ter a nutrição correta para recuperar, não ter o descanso correto para recuperar, você vai ter facilidade em desenvolver massa muscular. Então eu tenho usado creatina nessa fase, às vezes eu fico um tempo sem usar, depois eu volto. Eu particularmente não gosto de usar sempre, sabe? Eu gosto de dar alguns intervalos, eu sinto que para mim dá mais efeito. Quando eu fico usando sempre, sem parar, parece que não tá dando mais efeito. Então eu paro ali uns 2-3 meses, depois eu volto, aí eu sinto que a creatina age melhor. Eu sempre uso creatina pós-treino com alguma fonte de carboidrato, seja ali no shake, né? Eu misturo mel, alguma fruta ou aveia, alguma coisa que tenha carbo pra otimizar a absorção daquela creatina. E o pós-treino, o momento pós-treino também otimiza a absorção de creatina. Usar creatina em jejum, assim que acorda com água, a absorção dela não é tão boa. Então a gente investe nos suplementos pra ter um bom resultado, uma boa absorção. Então esse é o melhor horário pra usar creatina. Pós-treino junto com alguma fonte de carbo. Não toma creatina só com água não, tá? Porque o seu corpo vai ter um pouco mais de dificuldade para absorver. E o efeito da creatina não é imediato. Então, não é que você vai usar creatina pré-treino, vai treinar e já vai começar a ter mais força ali no primeiro, segundo dia, não. Às vezes demora 1-2 semanas para a creatina ter aquele efeito completo, certo? E como eu falei, às vezes no pós-treino eu também uso o ex-ômega para já começar aquele efeito natural anti-inflamatório, não de remédio, porque ex-ômega é um suplemento, não é um remédio, já começar o processo de recuperação muscular. Porque é fato, não adianta você treinar super bem, que muita gente até treina bem, pega peso, se dedica, vai pra academia e detona, só que não tem a nutrição correta, não tem a suplementação correta, não tem descanso correto, não tem hidratação correta. Aí você não vai recuperar o músculo bem. E aí você não vai ir ali no seu potencial genético máximo. Talvez você até tenha resultado, mas você poderia ter um resultado ainda melhor se você estiver cuidando da sua recuperação muscular. Porque a gente não ganha músculo na academia, né? A gente ganha o músculo depois. Na academia você só estimula, você tem a quebra das fibras musculares, depois você precisa fazer a sua parte para recuperar essas fibras, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado das dicas, do vídeo, compartilhar um pouquinho aí da minha experiência. Depois me conta aí nos comentários se você tem outras dicas, outras coisas que você tem feito, que tem te ajudado, que eu também tô sempre aí pra aprender, né? A gente vai vivendo e aprendendo, eu estudo nutrição esportiva faz 15 anos, mas é todo dia aprendendo alguma coisa, ou testando alguma coisa nova, ou lendo artigos. Eu compro muito materiais de outros atletas pra ler, ou vejo vídeo de atletas pra aprender alguma coisa, porque a gente sempre tem o que aprender, né? Se você achar que parou de aprender, pode morrer, porque a vida, a gente nunca para de aprender, sempre até os nossos últimos dias aqui nessa terra. Tá, gente? Então, se você assistiu até aqui, comente massa muscular.
Bora lá, gente. Como eu falei, né? Tem que ter paciência. Não é fácil. Às vezes a gente acorda cansado, né? Tem que ir pra academia, tá cansado. Mas é. Se você gosta, tem que gostar. Eu adoro treinar, adoro fazer dieta, adoro me cuidar. Nem sempre o resultado é do jeito que eu quero. Às vezes demora demais pro resultado vir. Aí eu tenho que fazer algumas modificações. Mas faz parte do processo. Principalmente, pois os 40, 50 demora mais, né? Então, bora lá. Beijo, gente. Tchau. Até mais.